Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube, trazendo aqui com vocês mais um vídeo, mais uma especificação de um processador Intel Pentium G850. Essenciais que é a coleção de produtos com processador Intel Pentium mais antigo, o codinome é produtos com denominação anterior da SandRidge, segmento vertical desktop e o número do processador é um G850. Litografia de 32 nm. Bom, e especificações da CPU: o número de núcleos 2, número de threaders 2, frequência baseada em processador é 2,90 GHz, com cache de 3 MB Intel Smart Cache. Velocidade do barramento é 5 e o TDP é 65 watts. Informações complementares. Bom, opções integradas disponíveis, ficha técnica e especificações de memória com tamanho máximo de memória de acordo com o tipo de memória 32 GB. Tipos de memória DDR3 de 1066 MHz até 1.333 MHz. O número máximo de canais de memória é 2, a largura de banda máxima da memória é 21 e o gráfico de processador. Gráficos do processador com gráficos HD da Intel para a segunda geração de processadores da Intel. Frequência da base gráfica de 850 MHz. Máxima frequência dinâmica da placa gráfica de 1,10 GHz. Intel Can't Send Video Não. Tecnologia da Intel Intro 3D Não. Interface de vídeo flexível da Intel. Intel FDI Sim. Tecnologia de alta definição da Intel Clear Video Não. E o número de monitores aceitos, somente 2. Opções de expansão: revisão de PCI Express 2.0 e especificações de encapsulamento com soquetes suportados FCLGA 1155. Configuração máxima da CPU é 1 e o TQS 69.1 graus com o tamanho do pacote de 37,5 mm. Tecnologias avançadas: compatível com a Intel Opener Memory não. Tecnologia da Intel Turbo Boost não. Tecnologia da HT da Intel não. Intel 64 sim. E conjunto de instruções é 64 bits. Bom, extensões do conjunto de instruções Intel SSE 4.1 e também o 4.2. Estados ociosos sim. E tecnologia da Winsed da Intel Speedstep sim. Tecnologias de monitoramento térmico sim. Tá bom? Acesso de memória rápida da Intel, sim. E acesso de memória flexível da Intel, sim. Segurança e confiabilidade. Nove instruções da Intel da IS, não. Intel Trusted Execution Tecnologia, não. E bits ativação de execução, sim. Tecnologia de virtualização da Intel VT-X, sim. Tecnologia de virtualização da Intel para IS dirigida para VT-T, não. Intel VT-X com tabela de páginas estendidas da EPT, sim. Pessoal, esse daí é um processador de segunda geração, soquete LGA 1155 com processador Intel Pentium G850, com 3 MB de cache e 2,90 GHz. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se inscreva no canal, compartilha. Alexandre o Grande e até a próxima.